PayPack, que irá acontecer na cidade de Pittsburgh. Superastros, superestrelas, a WWE deixando suas mensagens para Bray Wyatt na mídia social. Estamos em Louisville, Kentucky, um dos centros das corridas de cavalos dos Estados Unidos, basquetebol universitário, sede de algumas das maiores universidades americanas, Louisville, Kentucky. Eu não sou muito...